Então, bora lá. Cinco horas, 9 minutos já jogados. As cores do Harald já está marcando o território. Marcando? Está praticamente mijando em todo canto. Já nem lembro mais onde eu tava, só na verdade. Vamos ver aqui como é que tá. Algumas runas novas. Vou colocar mais umas runas aqui. Não tem coisa no inventário. Ele amadureceu muito rápido. Você aí, o que está fazendo? Se deseja conversar, se aproxime. Thank you.
porta. Entre, mas fale baixo. Chame a atenção dos homens do Harald. Onde vamos morar? Os ingleses vão revidar. As guerras nunca vão acabar. Ou vamos forçar ao modo de vida cristão? Há 2 dias, livramos essa terra de Kiotbe e seus cães. Mas hoje não celebramos. Nos encolhemos sob uma nuvem de medo. Mas não precisa ser assim. Não somos os súditos pisoteados de um rei de fraldas. Somos o clã do Corvo. Nosso destino é só nosso. Você sabia do juramento do seu pai ao Harald? Não sabia. E por isso, minha ira é mais intensa do que a de qualquer um. Mas isso não vai me levar ao desespero. Não podemos ficar na Noruega, sob a bota do Harald, sem incitar mais conflitos. Então vamos adiante, a novas terras. O pai dele se submeteu, né, o reino só nosso. Os filhos ao outro reino. Ainda tem terras para um clã do tamanho do nosso? Mais do que o suficiente, esposa. Dos 4 reinos da Inglaterra, Ragnar Lothbrok. Gosto dessa ideia. Para ficar na história, concordo. Vamos precisar de tempo e recursos para construir um novo lar. Mas as riquezas tomadas por Kiotbe são suficientes. Não! Elas pertencem ao meu pai. Uma compensação justa. Na Inglaterra, começamos do zero. E vamos começar com nada? Em uma terra que não conhecemos? Entre povos que nos odeiam? As riquezas do Kiotbe ajudariam a facilitar nossa mudança, sim. Eu o venci. É direito meu reivindicar seus bens. Nossa partida não deve ser uma ofensiva ao meu pai. É tempo de renovação para nós. Leva os recursos ou deixa os recursos? Estou em dúvida. Leva. Vamos precisar de toda ajuda possível. Por mim, pegamos os espólios do Kiotbe. Eu abomino esse roubo. Mas se é necessário para convencer a todos, aceito. Styrbjorn vai prosperar com a generosidade do rei dele. Os bens do Kiotbe são nossos. A Inglaterra, então, antes do dia acabar. Pegue o necessário, nada mais do que isso. E feche o beco. A última coisa que queremos é a atenção das tropas do Harald. O que você ouviu? O suficiente. Um novo caminho se revela e sua jornada será desafiadora. Você não vai junto? Pela minha mãe, não posso. Mas nossos filhos vão se cruzar de novo antes do dia derradeiro. Até lá, cuide-se. Essa mulher é doidona. Agora que eles vão pegar a terra. Vou tirar alguma coisa aqui. Cheio. Vamos ver aqui. No mapa. Só esse aqui. Vou lá ver.
se vendendo alguma coisa. Tá com cara. Exato. Comerciantes. Isso está à venda. Posso ir buscar se quiser. Mais alguma coisa? Preciso ir andando agora. Tchau. Nada de interessante nesse momento. Soube que o Harold baniu incursões em toda a Noruega? Sim. Isso não incomoda você? Se não podemos atacar, ninguém pode nos atacar. Ah, pensamento justo. Essa menininha tá com um pontinho em cima dela. Só faz parte de alguma missão. Deve fazer. Tá igualzinho o pontinho ali do Sigurd. Eivor, o vento nos favorece. Temos que zarpar sem demora. Você carregou o barco rapidinho. Muito bem. O sonho de novas terras é um atrativo poderoso. Como a promessa de glória. Esse personagem é igualzinho o personagem da do último Assassin's Creed, né? O dado foi lançado. Deixa o destino guiar. É o penteado. Tudo pronto? Hora de ir. Vamos pra água, vambora. Enquanto ainda há chance. Essa chance já passou. Olha. O destino voa mais rápido que nós. O estandarte de Harald. Vamos ver o que vai rolar. Sigurd, que reunião é essa? O que está planejando? Uma saída, pai. A mais honrosa possível. Pois se não posso ser rei da terra em que nasci, iniciarei uma nova saga. Na Inglaterra. Bobagem. Seu lugar é aqui, filho. Ao meu lado. Em breve haverá outras vitórias. Outras glórias. A decisão foi tomada, pai. Não espere mudar isso. Não tem nada pra mim aqui. Preciso fazer meu nome no mundo. Achei que ele ia impedir ele de ir. Vejo que saquearam os mantimentos de Fornburg. Não deixam nada pra trás além da honra. Não me deu escolha. Entrei na Aldin como príncipe. Saí como filho de um Jarl. Sempre temos escolhas, Sigurd. Não vou impedir que realize a sua, mas não a aceito. Há 17 invernos, abri minha porta para você, Eivor. E agora, seu agradecimento é me roubar. Será que a melhor escolha foi ter pegado as coisas? Aqui, ó. Aquele símbolo. Não gosto do jeito que esses soldados me olham. Acho eles um jeito. Acha que um deles vai casar com você e te carregar pra capital? Será? Ele se aproveitaria e esqueceria você, seu ingênuo. Ainda ia te deixar com um pouco. Fica um dia sem jogar, esquece.
Tem isso aqui. Ah, é as tatuagens. Lembramos. Então bora lá, né? Bora pra Inglaterra agora. Vou pegar as amorinhas aqui, né? Então, partiu. Você conhece bem a Inglaterra pelas suas viagens? Vamos nos juntar ao exército deles? Agora o bicho pega. Esboço cosmético. É maluco. De Cambridge, o Dr. Circa deixou o auditório apreensivo, dizendo que cientista tem poucas respostas. Desde a ejeção de massa coronal em 2012, a força do campo magnético da Terra foi multiplicada por 50 mil. Isso provocou grandes perturbações nas comunicações por rádio e satélite, bandas de radiação perigosas nos polos e, como todos podemos ver pela janela, uma aurora boreal que não acaba nunca. Infelizmente, não conseguimos determinar por que isso está acontecendo. E se não encontrarmos uma resposta depressa, pode mudar como vivemos, como nos comunicamos e até como evoluímos. Para sempre. O Dr. Circa então disse... Te trouxe mais eletrólitos. O novo e melhorado sabor cítrico. Valeu, Sean. Resolvemos isso. O que você achava para tudo? Você está bem longe de casa, Eivor.
Achou o cadáver da Eva. Irrealista. Voltar pra lá, né? Adoraria jogar uma partida, mas tem outras coisas na cabeça. Que eu entro aqui. Coisa de qualidade aqui. Chá de hortelã não é chá de verdade, Bess. É só uma infusão. Só água suja de hortelã mesmo. Não ligo pra como você chama, Sean. Você comprou? É claro que sim, amor. Aí, desculpa tirar você de lá. O gerador estava falhando. Tudo bem. Queria tomar um ar. E o fluxo de dados do ânimos? Confortável? Com o tempo, pareceu bem estável. Ótimo. Me dá um segundo e você pode voltar para lá. Um outro satélite caiu. Você viu? Eu vi. Um da Abstergo. Que bom. Bom, quase toda a América do Norte perdeu serviço de GPS, então depende do que você quis dizer com bom mesmo. Pois é. Quando a gente ganha, perde. Tá, tudo pronto. Quando estiver pronta, você pode voltar pra lá. Aproveite a estadia. Lembre-se de embalar todo o lixo e regar as plantas uma vez por dia, por favor. É, eu não vou me lembrar disso. Você vai guardar isso na geladeira, Sean? Claro. Daqui a meio minuto. Não esquece que os tomates ficam no balcão, não na geladeira. O Sean anda ocupado. Sean, não esquece de regar as plantas enquanto eu estiver lá, tá? Vou colocar no calendário. Então, bora lá. Voltar, né, pro ônibus. Certo, tá na hora. Da Noruega até a Inglaterra leva uma semana de Drakkar, então vou pular pra frente. Pode tocar a mensagem de novo? A gente tem a transcrição se você está querendo alguma coisa. Eu posso não, ir e... Não, eu quero escutar. Certo. Não quero ser enigmática. É só que... Essa mensagem nos trouxe para cá. Para um túmulo nórdico, na América do Norte. Aqueles ossos lá fora são nossa única pista. Nossa única chance de consertar esse planeta antes que seja tarde. Tá aqui. Bastante. Essa pulsação na mensagem. Tem certeza que são só coordenadas, nada mais? Não encontrei nada. Certo, tô pronta. Vamos lá.
da Noruega. Mas logo faremos dessa terra a nossa terra. Estou feliz em ver qualquer terra. E vou ficar feliz em pisar em terra firme de novo. Não vamos atracar na pressa. O que estão vendo aqui é território saxão. O reino de Mercia não é pacificado. Vão ter olhos nos observando das árvores com flechas puxadas e armadilhas prontas. Temos que ter cuidado. Hanvi, preparem os remos. Todos de pé. Ainda não. Mas vamos da frente eliminar os perigos do caminho. Depois nos sigam quando o sol tocar o horizonte. Entendi. Que Thor abençoe a todos vocês. Nos vemos de pé. Sigam. Sim. Estou pronto para o que essa gente mística cultivadora reserva para nós. Siga, os filhos de Ragnar sabem que estamos chegando? Não sabem, mas não vão escarnecer da nossa visita. Dos quatro reinos da Inglaterra, os filhos de Ragnar colonizaram só um. O resto está esperando ser tomado. Vamos nos juntar ao exército deles? Não, não! Vamos conversar com eles, conhecer o terreno. E talhar esse país em tantos pedaços quanto quisermos. Olhem lá na frente. É isso que chamam de cidade? Tijolo simples e uma só runa pro seu Deus tímido? Aquela runa se chama Crucifixo, Terry. A cruz onde um Deus deles foi sacrificado. Fica em cima do monastério, um local de adoração. Aquela cruz matou o Cristo deles. E eles expõem ela em adoração? Bizarro. Esculpimos ídolos dos deuses e fazemos pedidos a eles, como nossos sacrifícios a Odin de um olho só. Mas não cultuamos o lobo que o matou. Essa é a diferença. Seja qual for a estranheza que vemos desses saxões, eles devem achar o mesmo de nós. Um martelo. Isso que é um símbolo digno de um deus. Um raio iluminaria aquela cruz num piscar de olhos. Ritual de afogamento. Batismo, Derek. As tradições cristãs são tão desconhecidas assim para você? Não mesmo. Eu apenas esqueci. E alguém tem que puxar mais assunto. Só deve ter padres e adoradores nesse lugar. Dá para invadir esse porto facinho, saquear sem derramar uma gota de suor. Tem bastante coisa de valor lá? Sempre! Eles modelam metais preciosos e cortam joias para os deuses deles. Vai ter uma fortuna lá. Depois, né? Vai ter bastante tempo para atacar assim que nos instalarmos. Atenção! Parem os barcos! Temos que remover antes. Já tem alguma coisa aqui. Uma corrente? Não dá para cortar? É grosso demais. Mas deve ter um jeito de soltar em algum lugar. Eu vou. Estarei logo atrás de você. Não, você fica aqui. Se aparecer encrenca, quero que você defenda o mar. Encrenca? Temos. E a flecha fica com o machado mais afiado à mão, hein? Encrencas. Temos. Agora sim. Que é isso? Vamos ver. Tem coisas aqui. Será? Que aquilo ali é alguma coisa. Depois a gente vê. Vamos ver o mapa. Como estamos no mapa. Solte a corrente. Temos pontos de habilidades. Vamos ver. Dano de aptidão. Dano furtivo. Ataque à distância. Dano de assassinato. Evasão,
Ataque à distância. Vida. Na verdade, esse aqui que eu posso ter. Vamos comprar mais esse corpo a corpo. Que é o que? Furtividade. Top. Bora lá. Ó, meus inimigos. Que saco ali. Não consigo matar ele de longe direto de uma vez. Não dá pra entrar aí. Mas dá pra eu ir por aqui. Daqui eu consigo subir pra cá. E aí eu... Ah. Vambora, vamos usar essa estratégia. Tô precisando melhorar depois o meu ataque à distância. Aí você vai. Não vamos nos descuidar. Vamos continuar escondidinho aqui. Um pouco um ataque de envenenamento. Seria interessante. Vamos ver esse carinha aqui. Vamos ver. Ele tem que ficar parado. Não rolou. Não rolou. Ah, quem tinha me visto foi o outro. Ah, tem um bichinho ali. Uai. Cadê o que tava aqui? Alguém mandando alguma coisa em mim daqui? Vai saber, né? Bora lá. Bora por aqui. Alguma encrenca?
Deixa eu olhar aqui. Tem mais só aquele carinha ali. Mais dois. Achei que não ia matar, mas matou. Não foi melhor que o esperado. Vamos ver se ele vem daqui. Vamos só na furtividade. Vem cá, bebê. Vem cá pro matinho. Vamos ver se tem mais alguma coisa que ele quer. Ali pra onde? Acho que tem nada assim de muito interessante, não. Essa corrente é enorme e mal alicerçada, parece. Talvez consiga atirar nela. Vou ver meu mapinha aqui. É, aqui não mostra nada. Coisa diferente isso aqui. Bora lá. Possivelmente destruir. Caminho livre. Ei, moço, volte pro barco. Devemos estar seguros, a menos que tenha mais surpresas. Aí tem mais coisa, pelo visto, né? Aiva. Gigantes, os grandes romanos e seu império, gigantes de uma era esquecida. Eles tinham domínio aqui há muito tempo, e suas ruínas salpicam a paisagem. Cada tijolo e cada pedra conta uma história de conquista e glória. E agora são entulho e cinzas, prontos para serem refeitos. Vamos reconstruir o império tijolo por tijolo, e o nosso não vai ruir. Tudo tem um fim. Ruínas não são lá. Olhem lá, logo adiante. Um dos filhos de Hagrid montaram. Finalmente, estamos pisando em terra firme. Siga, espere aí. Tem alguma coisa? Tem pouca movimentação para o exército. Só barracas e alguns homens. Não é o exército que esperávamos? Não. Vamos. Será que está no lugar errado?
Chegamos em Cambridge. Cambridge. Não são nórdicos. Estão muito esfarrapados e sujos. Vamos seguir a pé para não avistarem os nórdicos. Eu e o Deg vamos juntos. Vamos todos. Se são amigáveis, quero conhecê-los como eu. E se são hostis, lutamos com todos eles. Juntos. Acampamento dos Filhos de Ragnar. Sotaques deles são esquisitos. Ingleses, sem dúvida. Deg Eivor, comigo. Bora lá. De daneses imundos poluindo nossos rios? Você aí, nos fale seu nome. Eu sou Jarl Sigurd de Fonenberg. E vocês são? Homens que não aceitam invasores daneses andando no nosso acampamento. É melhor sumirem, pagãos. E assim evitam serem massacrados. Você ameaça nórdicos com uma dança de espadas e espera nos amedrontar? Estou 8 dias no mar, sem uma gota de sangue para molhar meu machado. Guarde suas palavras, Bakraut, e saque sua arma. Oh! Vamos acabar com ele! Vambora, né? É isso, senhor. Ah, eles têm uma arma. Um negócio que tipo. Olha, essa é minha companheira. Casa comunitária. Casa comunitária seria aqui. O meu mapa. O mapa não me fala nada por aqui. Oh, o cara tá meio morto em pé. Esse aí foi engraçado. A casa comunitária sempre vai ser uma casa grandona. Acertei a entrada de primeira. Uhum.
Quem é você? Também está com aqueles bandidos? Sigurd, Deg, aqui dentro. Eles tinham prisioneiros. Você aí, nos desamarre. Nos deixe ir e não vamos te machucar. Bem audaz para quem está amarrada. Gostei do seu brilho. Somos gente de bem, eu prometo. Você não precisa nos matar. Calma. Não temos intenção nem motivo para machucar vocês. Como se chama? Yang. Yang. Não uma bandida como aqueles outros. E esse é Rowan. Rowan, isso mesmo. Só não sei onde estava. Nada mais. Eu cuido de cavalo. Só cuidava. Até esses bandidos venderem todos. Seríamos os próximos. Iam nos vender como escravos ao primeiro interessado. Mas eu arrancaria os olhos deles antes. E como foi que vocês acabaram aqui? Viemos negociar com os filhos de Ragnar, a pedido do Yao Halfton, mas já tinham partido quando chegamos. Desamarre eles. Você conhece os filhos de Ragnar? Aham. Vendi muitas éguas e cavalos àqueles irmãos. Bons homens. Pagavam o que era justo. Pelo estado do acampamento, eles se foram já tem um tempo. Aonde vocês vão agora? O que vão fazer? Recompor meu estoque. Recomeçar. Tenho amigos e aliados por todo canto para me ajudar. Mas não vai ser fácil. Qualquer vilarejo precisa de um estábulo para manter os cavalos sadios. Vou achar meu chão de novo. Em algum lugar. Vamos chamar eles? Para nós, poder comprar e vender e ter alguém para cuidar das montarias seria vantajoso. Pensei o mesmo. Um amigo dos filhos de Ragnar é meu amigo também. Certo, Derek? Faça o que achar o melhor, Sigurd. Yanli, Owen, eu sou Sigurd, Yao de Fordberg, filho de Stigjorn. Esses são Eivor. Vocês podem ir se quiserem, mas são bem-vindos para ficar se estiverem dispostos a contribuir. Seria um prazer, ao menos até me perdermos. Então que assim seja. Bem-vindos ao Clã do Corvo. De desconhecidos a amigos e a família. Os outros chegaram. Vem. Acho que esse vai ser o bom lugar. Vamos se estabelecer ali. Familiares. Boas-vindas ao seu novo lar. Agora é a curiosidade que não quer falar, né? Por que que os filhos de Ragnar abandonaram esse acampamento? Gente, os gráficos desse jogo são maravilhosos, né? Jeito que deve ser. Agora melhorou nessa situação. Agora vem. Quero que você veja uma coisa que ande bem. Eivor, siga. Eu lhes dou a Inglaterra e seus quatro reinos. Mércia, Anglia Oriental, Northúmbria e Wessex. Pelos poucos planos e mapas que descobri aqui, acredito que os filhos de Ragnar avançaram na região da Mércia, aqui.
Meus batedores logo vão dizer se estou certa. E nós estamos onde? Aqui, neste bosque sem nome. Sem nome. Isso não pode ficar assim. Que nome daremos a este lugar? Acho que eu tenho uma ideia. Ravenstorm, o vilarejo dos corpos. Gostei. A poetisa em você canta mais uma vez. Um dia este nome será conhecido por toda a Inglaterra. Um nome é só o começo. Para termos glória, devemos construir, expandir. Concordo. Melhor começarmos com uma forja. Pode ajudar Gunnar a voltar ao trabalho? Vamos precisar de materiais. Isso os vizinhos vão nos dar. Quer eles queiram, quer não. Mal chegamos e já temos que ir atacar? Não vamos dominar essa terra só pedindo. Eu vou falar com o Gunnar agora. Bom trabalho, querido. Os Atlas disponíveis no mundo para viajar para diferentes países. Atlas. Então, Noruega. Inglaterra. Entendi. Vou tirar isso daqui, né? Bom, que daqui é pra fazer viagem rápida. Significa que tem outro jogador. Agora eu aprendi. Pertinho de mim. Outro aqui. Olha aqui. Valendo a pena, né? Mas olha. Olha a música. Olha, 160 por livro de delito. Não, não, né? Mister, tá cheio. Olha, tem coisas pra lá de cá, né? Podemos dar uma olhadinha por aqui. Aqui, ó. Vamos dar uma passeadinha. Fale com o Gunnar. Vamos lá falar com o Gunnar. E daqui a pouco a gente vai lá. Você acha que tá longe? Ah, bosta, né? Vamos pegar os frutinhos. Tá cheios. Nada mal este lugar, hein? Nada mal. Posso te ajudar com alguma coisa? Sigurd quer a sua forja funcionando quanto antes. Para isso, precisamos de materiais e riquezas. Ah, querem ir em uma vikingura, então. Ótimo, ótimo. Que saudades daqueles tempos. Roubando e pilhando. Lâminas cantando e escudos quebrando. Eu faria um convite para ir conosco, mas você é o único ferreiro que temos. Não podemos perder você. Ah, não se incomode. Meu forte é manusear a forja e não o machado. Meu lugar é aqui, não puxando o remo de um corcel do rio. Mas você me fez lembrar. Achei um mapa no lixo dos bandidos. Tem marcado as localizações das casas de monge dos saxões. Claro, bandidos sabem tão bem quanto nós. Monastérios estão cheios de riquezas e espólios. Leve o mapa com você. E tire mais proveito dele do que os bandidos. Monastério de Alcester. Vamos ver. Ai, que ótimo, olha. Já liberou, liberou bastante coisa aqui. Que deve ser o monastério que eu tenho que ir, né? Cambridge. Ok. Então vai ser basicamente naquilo que eu tava planejando mesmo. Mas aqui é muito grande, não é? Vamos passar por aqui. Vamos fazer essa descoberta até a gente chegar aqui, então.
E o monastério tá pra cá. Vamos aqui. Vamos sincronizar aqui e daqui a gente vai pro monastério. Bora lá. Ele quer ir pro monastério direto, né? Então vamos lá primeiro. Incursões a monastérios e guarde lugares com segurança pesada é a melhor maneira de encontrar baús contendo suprimentos e matérias-primas. Ambas são necessárias para construir no assentamento. A incursão acaba com todos os baús de riquezas próximos tiverem sido saqueados. Então bora lá. Vikingo. Amanhã podemos construir. Finalmente! Não dá pra erguer a vela ainda. Eles cristãos como ovos de galinha! Os saxões sabem que estamos aqui, né? Os monastérios deles estarão bem protegidos. Protegidos por nada mais que padre. Não dá pra erguer a vela aqui. Agora foi. Dá pra ele marcador, né? A gente não vai no marcador. Vela pra dentro! Essa é uma vela! Queria saber o que é isso. Que tá com esse outro marcação aqui. Agora vai. Está com feito para velejar, hein? Temos que remar nessas águas. Cantem, meus corvos. Vela! Seguem o vento! Então vamos lá. Agora vai, né? Aqui mesmo que eu tenho que
É lógico. Vamos ver. Olha, tem mais duas riquezas aqui. Isso ali é... Esse X ali eu ainda tenho que descobrir. Opa! Como que eu vou entrar aqui, meu Deus? Aqui. Me ajuda aqui! Ainda tinha coisinhas aqui, ó. Alguma coisa aqui, não sei se é onde é. Alguém morreu. Vamos sair, vamos dar a volta. Pode ter alguma coisa. Não consegui identificar. Não consegui identificar, não. Vamos lá nesse tesourinho ali.
Suzane, mas... mais discreto, né? Tem. Viu? E outro. Bora lá. Ali. Esse tá mais longe, né? Ah, não, esse aqui. General, como que é aqui de baixo? Tem tipo um porão, será? Realmente é um porão. Vamos ver como estamos aqui agora. Uma coisinha aqui, mas está longe. Ainda não descobri o que é isso aqui. Será que a gente vai andar por aqui para ver essas coisas? Acho que a gente pode, né? Bora lá. Me mostra o que tem adiante. Show. O vento é forte, mas você é mais. Aguente firme. Acho que isso é uma missão extra. Oh, não caia. Tá salvando. Pra trás. Não toque nessa árvore. Certo. Qual é o seu nome? May. Eivor. Algo nessa árvore é importante para você? As folhas. Meu pai disse que voltaria para casa antes que todas elas caíssem no chão. E agora só resta uma. E ainda não voltou? Já faz 6 semanas. 6 semanas desde que ele foi para Lincoln procurar trabalho. Queria que tivesse ficado. Só mais uma estação. Ele tinha certeza que não teria almoçado, mas dava para ter tentado. Seu pai parece ser um homem honesto. Foi procurar trabalho para cuidar. Não ter dó da menina, tadinho. Para voltar para casa. E é motivo suficiente para ter esperança. Mas isso
Inquietar-se assim não serve pra nada. Então, o que eu devo fazer? Chega em frente, como se ele fosse voltar amanhã. Não ligue pra essa folha. Sim. Sim, farei o que disse. Meu pai gostaria disso também. Obrigada, Eivor. Talvez eu espere só mais um pouquinho. Até as cabras começarem a zurrar. Ou, sim, mais um pouquinho. Achei que era uma... Achei que era uma missão. Vamos ver como é que a gente tá aqui. Runa. Algumas coisas quebradas. É isso. Temos habilidades, montes de habilidades. Vamos ver. Furtividade. Ataque à distância. Estamos precisando. Vida interessante também, mas vamos ver aqui. 5.2. Não é a mesma coisa. Vamos pegar mais um ataque à distância. Missões. Eu ainda não estou entendendo. Descobri o que é aquilo ali, uma hora ou outra. O que a gente vem aqui? Bora? Bora lá. É um monastério, parece, né? Deixa eu deixar pra ir lá depois. Vamos pra cá. Siga em frente com sua vida. Vai ficar. Entendi. Eu tinha que fazer alguma coisa pra mudar aquilo. Será que isso aqui é aqueles bichinhos que ficam atrás de mim? Que é povo? Aqueles caçadores? Existe essa possibilidade, né? Vamos lá ver. Eu acho que é, hein? Agora eu vou trazer. Imagino que seja o pessoal que fica me caçando. Vamos ver, qualquer coisa a gente morre e revive. Eu acho que deve ser. É isso mesmo.
Opa! Nu! É isso mesmo. Só que é o poder dele, eu vou morrer com certeza. Não adianta nem eu tentar, gente. Ah. Vou deixar ele me matar de uma vez. Né? Com... com essa força toda aí, gente, não tinha jeito, não. É, meu povo, vou fazer uma pausinha aqui e já volto.
Bora lá, meu povo. Cortar. Viu? Olha o poder dessa mulher, gente. Pelo amor de Deus. Posso nem chegar perto dela de jeito nenhum. Tem que cascar o fora daqui. O que eu vou fazer? Da vida. Ah, engraçado. Tinha falado que eu ia vir aqui, né? Será que eu consigo? Consigo cascar o fora? Vamos ver lá no ramo. Não parece que ela ficou pra lá. Tomara. Ai, tem um negócio aqui também. Posso ir aqui primeiro. Depois aqui. Né? Vamos no ali. Ele tá dentro de uma fortalezinha. Sony, seja minha guia. Tem pouca gente, né? 2, 3, 4 carinhas. Acho que dá pra gente ir, né? Podia vir, hein? É o seu filho. Oh. O Orin tá com alguém. Com carinho. Engraçado. Muito carinho. Espera aí! Morra! Não vai fugir de mim por aí! Ficarmos de olhos abertos. Você vai pros corpos. Opa, agora eu. Escondidinho. Mais um. Epa! Sanguinária. Nós vamos pra cá, né? Eu falei. Sanguinária, ela, vocês viram, né?
Super sanguinária. Flechinhos. Ah, esse tá bom, né? Vambora. Bora, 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 bora. O que nós achamos aqui? Mais aqui. Fugir desses carinhas aqui. Vamos. Sei. Assim que a gente gasta. Opa. Temos ali uma cobrinha. Vai embora também. Mais nada nessa região. Podemos continuar. Opa. Então, aquela missão. Um mistério. Tem que descobrir o que, que eu tenho que fazer. Você comeu alguma coisa que não lhe caiu muito bem. Hoje minha saga é escrita! Glória! Ah, uma mula valente me tirou do chão. Avante, a minha leal companheira. Se eu não me impedir, vai sobrar para alguém com menos paciência. Melhor eu ficar perto e esperar ela se cansar. Tem que ficar aqui, tipo, esperando o carinha resolver a vida dele. Vou esperar até ele se cansar.
Entendendo, sinceramente, vai ser esperar eles descansar. O que você vê? Possível. Tem outra coisa aqui perto. O da menina eu tive que derrubar a folha, né? Dele, ou pra eu ficar pouco perto. Não dava subir. Sei que se tivesse alguma coisa próxima para fazer, não sei. Gostei da hora. Esse aqui acho que eu vou deixar pra depois. Tô achando não. Vamos lá na missão, né? Vamos lá na missão. A gente deixa aqui, eu li pra depois. Que... Senão não dá. Bora lá. Já está de volta? Foge de Lunar. Ela você aprimora e personaliza suas armas e equipamentos. Construir. Maior e mais ardente que minha antiga forja em Thornberg. Venha visitar quando quiser. Para armas e equipamentos, eu sou o seu melhor homem. Eu virei, Gunnar. Não tenha dúvida. Construindo assentamento. Obtenha acesso a serviços exclusivos, imigrantes, missões e mais, construindo em Heavenstroke.
para construir um novo edifício, aproxime-se de uma placa com suprimentos e matérias-primas suficientes. À medida que o assentamento cresce, ele ganha prestígio e desbloqueia novas oportunidades de construção. Chama o povo para ver todos os serviços construídos disponíveis para a construção. Como posso te ajudar neste belíssimo dia? Que é de se ajudar a criar? Não sei. Não é certo de toda a tripulação. Entendi. Meu barquinho. Ali é o que já está construído. Aqui é para construir ela hoje. Aqui é o centro. À medida que eu vou construindo, vai aparecer mais coisas. Né? Vamos ver nessa lojinha, por exemplo, para eu ver quantos recursos eu tenho. Eu vejo quantos recursos eu tenho. Para. Aí eu tenho bastante. Bastante. Ó, nem preciso. Agora sim. Que bom ter um lugar mais permanente. E agora tinha um negócio ali também. Vamos lá. Vamos lá. Já que a gente tem recursos. Bastante recursos. E a placa? Pode me explicar o que faz aqui? Se quiser treinamento para seus guerreiros, venha me procurar. Vou deixá-los preparados para você e em forma para lutar. Você precisa construir uma caserna, senão os combatentes vão amolecer. E isso é inadmissível. Até mais tarde, colega. Tchau, Eivor. Cadê a plaquinha? Olha aqui. Aqui mesmo. Uai, gente. Cadê a placa? E aqui dentro? Então, a plaquinha. Estou indo. Se cuida. Até mais. Ah, enfim. Ah, o que é isso aqui? E tem aquilo ali. Então, vamos lá. O Sigurd. E a gente... resolve. Daqui a pouco a gente faz mais alguma incursão. Pode ir. Pode ir. Já paro. Bora lá. Bora lá. Bora lá. Me mostra. Tem muito mais para o posto aqui. Aqui tem um chinelo. O que é? Vou levar aqui o olho. Ele daqui a pouco. Você vai guardar nesse quarto? Minha melhor arma, porque esse quarto é seu. Aqui você pode deitar a cabeça, pendurar o machado ou ouvir seus pensamentos. É do seu agrado? Combina bem comigo. Mas eu não seria menos feliz me alojando com os combatentes no cais. Não preciso de tratamento especial. Isso não é tratamento especial. Quero você aqui na casa comunitária, perto de mim. Eu sou o Yaldesir. Mas você
você e eu lideramos juntos, como sempre. Então se familiarize com o seu quarto. E quando terminar, me encontre nos estábulos. Familiarizar com o meu quarto. Classificação. Não tem passando conta pra mim. Fazer. Sede dos ocultos. Vou ter que fazer mais uma incursão, né? Pra eu fazer aquele. Uma cama melhor que muitas em que já dormi. Ótimo pra me recuperar. Não é muito. Bom dia. Esteja pronto para partir a qualquer momento. Conte com isso, camarada. Nosso caminho está iluminado. E a glória te espera ao final. Até mais, Eivor. Isso tem que ser feito. Que história foi essa? Vassin já está nos deixando? Sigurd pretende partir também. Isso é verdade. Sabemos que os filhos de Ragnar acamparam no norte. Seria interessante fazer uma visita a eles e fortalecer nossos laços com essa terra. Foi pra lá que Vassin partiu? Vassin tem seus motivos. Não vamos interferir. Os nossos planos são mais urgentes. Eu vou cavalgar para Leicestershire, até a cidade de Repton. Eivor, espero que se junte a mim quando terminar aqui. Já posso ir. Só preciso de um cavalo. Ainda não. Fale com a Randvi antes. Ela tem mais uma tarefa para você. Além de fazer esse povoado crescer, você precisa buscar alianças. Não podemos pacificar a Inglaterra com tão poucos amigos. Então eu devo ir com você, Sigurd. Sou um companheiro melhor para longas estradas. Não, Derek. Seu lugar é aqui com os combatentes. Você vai fazer o que Eivor mandar. Cuide-se no caminho, irmão. Eu seguirei assim que puder. Sim. Vou manter os combatentes em forma. Fazer o que o Eivor mandar? Ele está me testando. É possível. Sigurd é um homem sábio. Seria mais fácil seguir ordens de um pior. Subimos de nível. Razão. Eivor, meu estábulo está meio vazio agora, mas se você puder me construir algo melhor, prometo que terá os melhores animais. Um estábulo lotado seria muito proveitoso aqui. Verei o que posso fazer. Estábulo. Invadir é um modo mais garantido. Aquela ali. Munição extra, será? Vai ser. Isso está criando também. Também. Ah, não acredito. Eu dei esse voltaço. À toa. Paga um rende aqui. E aí, a gente. Ah, aí está você. Queria me ver? Como o Sigurd ordenou para nós expandir nossa presença na Inglaterra. Ele quer formar alianças sólidas com cada norte. Danês, saxão daqui. Isso. Somos estrangeiros aqui. Fazer amigos vai ajudar. Por onde começamos? Diariamente, meus batedores trazem notícias interessantes. E estou começando a me familiarizar nessa terra fragmentada. Assim que for descobrindo, te passo informações sobre cada território antes de você iniciar uma jornada. Claro.
Assim que conseguir um aliado em um território, volte para casa e fale comigo. Daí decidimos seus próximos passos. Interessante. Entendido. Então, por onde começamos? Agora você tem duas opções. Junte-se ao Sigurd em Leicestershire, no norte, e se encontre com os filhos de Ragnar Lothbrok. Ou vá para o sul, Cambridge, encontrar um exército de daneses, liderado pelo Jarl Guthrum e seu braço direito, Solman. Vale acrescentar que nosso jovem amigo Haitham anda consultando os próprios contatos nas cidades. A pesquisa dele pode ser útil para nos ajudar a fazer alianças pela Inglaterra. Fale com ele e veja do que ele precisa. Quero ver o mapa da aliança. Interessante. Fale-me sobre Cambridge. Uma força de daneses, exército de verão, como dizem os saxões, está acampada a norte de Cambridge, em umas ruínas do outro lado do rio. A gente devia cair nas graças dos líderes Guthrum e Solmund, se quisermos ganhar sua confiança e lealdade. Meus batedores não os encontraram pessoalmente, então não sei muito sobre o estado do exército. Você pode começar por aí. Vou partir agora mesmo. Ótimo. Que as bênçãos de Freya te acompanhem. Aqui um negocinho ali. Vamos ver. Aqui. Parece que recebi uma nova carta. Pior. Caverna perto de Northwick. Pior, ninjas de sangue. Por certo, são inimigos ferozes, mas aliados. Por... Então, cada bilhete que eu recebo se transforma em munição. Ninjas de sangue. Por certo, são inimigos ferozes. Aliados poderosos. A força dele reforçaria nosso assentamento. Preciso procurá-lo. Preciso encontrar essa abadesa. É isso mesmo, lá. Cada uma leva uma missão diferente. Isso mesmo, é. Várias missões. Vamos gastar uns pontinhos aqui, né? Aptidão, furtividade, vida. Vida é sempre bom, né? Dano de ataque leve, queremos. Onde a gente vai agora? Vamos lá falar com o Rita. Liberar ele e aí a gente resolve a vida. Que bom te ver. Não posso dizer o mesmo. Nesse momento não tá afim, não, minha filha. Haitham, Handvi me pediu para ver você sobre achar amigos na cidade da Inglaterra. Isso mesmo. London, York, Winchester. As três estão infestadas com membros da mesma ordem a que Kyoto me pertencia. Mas seu alcance é muito mais amplo do que isso. De todos os territórios do mundo, acho que a Inglaterra é a mais atingida. Aqui causam a mesma desordem que Kyoto provocou na Noruega? Não apenas desordem. Espalham uma epidemia de delírio, ensinando homens e mulheres a se humilhar e se maltratar em troca de poder. Você tem fortes opiniões sobre isso. É claro. É o propósito absoluto dos ocultos.
libertar o corpo e a alma dos homens de qualquer algema artificial. Mas não operamos na Inglaterra há mais de 4 séculos. Desde a queda do Império Romano, os ocultos não têm uma presença aqui. Essa ausência proporcionou a ordem vamos estabelecer. Um espaço amplo para crescer e prosperar. Nossa tarefa não vai ser fácil. Mas com uma sede, eu e Bassin podemos começar a trabalhar. Se tiver tempo e materiais sobrando para construir uma, ficaríamos muito gratos. Verei o que posso fazer. Aí, dei bobeira, né? Fui gastar lá naquele negócio que eu precisava. Vou ter que fazer uma incursão para conseguir aqui esse material. Essa coisinha ali. Vamos aqui pro próximo. Olha aquela cachoeirinha. Opa! Como será que a gente explode isso, hein? Acho que seria com... Ah! Será? Acertei. Opa. Sem esquemar no fogo, né, minha filha? Faz favor. Algo aqui. Sempre tem. Estranho. Engraçado. Parece ter alguma coisa aqui. Estranho. Mas achamos nossas coisinhas que a gente queria. Então, meu povo, vou ficando por aqui. Vou jantar, né? Então é isso aí. Quando der, a gente volta.